mais um vídeo aqui no canal. Hoje meu treino será de quadríceps, tá? Então se você gostar, não esquece de deixar o seu joinha, comentar, compartilhar e se inscrever aqui no canal. Se tu é novo, mas ainda não é inscrito, já te convido a se inscrever e ativar o sininho pra tu não perder os próximos. Vocês meninas que gostam aqui dos treinos, compartilhem o vídeo com quem treina em casa, algum amigo, seus familiares que vocês sabem que faz os treininhos, compartilha pra gente fazer com que o nosso canal cresça cada vez mais. Então, conto muito com a ajuda de vocês pra divulgar esse conteúdo maravilhoso, tá? Vocês que gostam tanto. Então, preciso muito da ajuda de vocês pra compartilhar, tá bom? Então, vou começar, minha gente, fazendo aqui um aquecimento. Eu tô gripada, tá, gente? Mas não é por isso que eu posso deixar de fazer o meu treino. Vamos lá. Nós vamos fazer 50 agachamentos com salto, só pra gente aquecer. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 1, 2, 3, agacha, 4, 5, salta, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, deu pra aquecer, né, gente? Faça a mobilidade de vocês, tá, meus amores? Isso é muito importante. Ai, vou pegar aqui. Não sei onde eu deixei minha água, vou pegar aqui. Tá aqui, amor, minha água, meu olhinho do terra pra ajudar na respiração. Hortelã com pimenta, tá, gente? Maravilhoso. Nós vamos começar fazendo o chute, tá? Vou pegar aqui. Vamos utilizar as caneleiras. E a gente descansa enquanto coloca a caneleira. Vamos lá. Treino estouro de hoje, viu? Se preparem. Bora lá, minha gente, nós vamos fazer 30, 20, 15, 12, 10 e 8. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, bora, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, sem parar, 6, 7, 8, 9, 10, deu 30. Vamos descansar 10 segundos e a gente vai fazer 20. É uma sequenciazinha maravilhosa de curso. Bora lá. 1, 2, de glúteos não, de chute, né? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quem não tiver caneleira, faz com meia, com a leg, né? Coloca quilos de feijão, arroz dentro da leg. Ou então coloca uma mochila no pé e faz com a mochila. Bora lá. 15. 1, 2. Segura um pouquinho em cima. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer 12, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 8. 1, segura em cima. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É isso aí. Respira um pouquinho, vou ver se dá pra fazer unilateral. Se der, a gente faz, se não, a gente vai pra o próximo. Vamos ver. Um, dá certinho. Nós vamos fazer 3 vezes de 15. 3 vezes de 15, tá? Bora lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sem descanso, tá, gente? O descanso é o espaço da outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Esmaga nas fibras.
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, um, dois, três, quatro, cinco, seis, minha perna tá tremendo, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Sequência de chute concluída. Agora nós vamos para agachamento, tá? Nós vamos para o segundo bloco do nosso treino. Vamos lá. Vamos pegar aí sua barra. Já se prepara. Serão três exercícios nesse segundo bloco e eu vou pedir para vocês fazerem na maior amplitude de vocês, para que a gente ative bastante aí a nossa musculatura, tanto de quadríceps, né? E vai pegar um pouco do glúteo também, já que é o meu foco, né, gente? Pra ver se eu consigo melhorar o meu. Então vamos descer até embaixo, um agachamento. Bora lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Foram 20 repetições. Agora nós vamos para o avanço. Vamos lá. Um, dois, três, sete, oito, nove, dez. Dez em cada perna, somando 20 repetições. Agora nós vamos fazer 20 repetições do abre e fecha sem carne, mas com aquela boa amplitude. Bora.
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Falta dez. São 20, tá? Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ai, caraca. Vamos voltar, agachamento. Vamos lá, até embaixo. Vamos que vamos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Bora lá. Um, dois, três, quatro, cinco, sete, não para, oito, nove, ai, dez, caraca, gente, meu Deus do céu. Fecha, vamos. Amplitude. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um,
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Gente, você, quanto mais você desce nesse exercício, mais ar. Caraca. Dá uma chacoalhada assim, ó. Fazer exercício pra essa parte aqui, ó. Como é mole. Deixa eu ver como tá aí. Já usei 21 minutos de treino já. Até embaixo, agora. Não vai sumir, tá, gente? Agachamento. Agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Não. Dez. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9. Ai. 10. Gente, quem quiser sofrer segurando uma carga aqui, não abre e fecha. Fique à vontade. Mas como eu estou priorizando a amplitude, eu prefiro fazer sem o peso. Bora. Um, dois, três, quatro,
5, 6, 7, 8, 9. 10. Caraca, mas não dá pra ir direto. Falta 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ai, caraca, mano. Segundo bloco concluído. Falta o terceiro. Sumozão. Trabalhar isso aqui, gente, ó. Isso aqui, ó. Tá muito mole em mim. É isso. Bora. Jean, qual é o descanso? Esse é aqui. Tá. Esse é o descanso. É pra tu ir. A perna que você está dando na minha. Pra tu ir. O próximo bloco com a perna moída. Vamos. Cuidado com o cabelo de vocês, tá, gente? Com a barra. Acontecer acidente aí. Vou lá até embaixo. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Caraca. Ai, Deus. Agora nós vamos fazer sem carga. A gente vai agachar e afundar assim, ó. Bora. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Amplitude. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. E aí, pegou? Pega muito, né? Vamos para o próximo. Não sei se eu vou conseguir. Mas vamos lá. Um.
Um, dois, três, quatro. São 20. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Meu Deus. É isso aí. Bom. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito. Vamos lá, agacha e afunda cruzado. Um, dois, três, quatro. Sete, não desiste. Oito, bora. Nove, dez. Senhor, isso não é de Deus, não. Vamos 20 a fundo com o giro, que equivale a 10 em cada pé. Bora. Um, fui. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito,
19, 20. Seu, assim a perna dói mais. Se ajoelhar, ficar assim, de cócoras, a perna, ao invés de melhorar, dói mais, arde mais. Gente, isso aqui ajuda na respiração, tá? Durante o treino, os jogadores do Palmeiras não entram em campo sem esse óleo do terra. E é isso aí. Maravilhoso. Ele é tão concentrado que chega a arrear aqui. Tão bom que é. Cada gota vale a pena. A notícia boa é que é a última série do último bloco. Bora lá. Então, vamos caprichar, meus amores. Fazer bem certinho até o chão, né? Com amplitude, sem dar aquela encaixada aqui de cima, assim. A gente faz agachamento assim, eu fazia, né? Agacha, aí faz. Só que não tá ativando nada. Nada, nada, nada. Bora. Subiu, desceu, subiu, desceu. Bora. Um, dois, três, quatro. Seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10. Sai de mim, barra, misericórdia. Sangue de Cristo. Vamos lá. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis,
7, 8, 9, 10. Ai, minha gente, treino concluído. Espero que vocês tenham gostado. Ó, playlist aqui com centenas de vídeos. Centenas não, mas tem muito. Pra tu deixar a perna assim, ó, bem definida e grossa aqui. Pra tu eliminar gordura abdominal, tá? Vídeo só de HIIT de alto pesado, vídeo só de perna. Então, espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês no próximo vídeo.